Na Amazônia, nós vivenciamos a cultura do incesto. É quando um parente, seja ele um pai, tio, primo, principalmente as figuras masculinas da família, elas veem uma criança, um adolescente, como sua propriedade e acabam cometendo algum tipo de violência sexual. E isso, infelizmente, é muito comum em nossos interiores e dentro de nossa cultura e acaba trazendo muitas mazelas para as nossas crianças e adolescentes e violando os direitos delas. Nós acompanhamos alguns casos aqui na Casa Mamãe Margarida. Um deles são de duas irmãs que estavam ali na primeira infância, uma de 2 anos e uma de 7 anos, e elas estavam em casa, sozinhas. A mãe não tem uma cultura protetiva a essas crianças, então elas estavam sozinhas em casa, sem alimento, enquanto um tio, que estava na parte de trás do domicílio, ele adentrou, né, a residência e violou sexualmente as duas crianças. E essas crianças, elas foram encontradas, né, houve uma denúncia, e elas foram até a delegacia de proteção, e chegaram aqui muito assustadas, muito tristes, angustiadas pelo que tinha acontecido. Né? Então, esse é um caso onde um tio cometeu uma violência sexual. E um outro caso que nós acompanhamos aqui foi de uma criança de 4 anos, que a mãe dela não demonstrava afeto, não garantia segurança, não cuidava dessa criança. E quando o pai dela, que é uma pessoa que ingeria álcool e drogas, estava em casa com ela sozinha, ele costumava levar ela para o quarto e aliciá-la. Né? O aliciamento é uma outra forma de violência sexual que a gente conhece como abuso sexual. Né? Muitas vezes a gente associa a violência sexual só ao ato da penetração, mas é importante salientar que abuso sexual pode ser qualquer ato de aliciamento, tocar as crianças em suas partes íntimas, expor a criança a vídeos pornográficos, expor a criança a ver adultos mantendo relação sexual. Então, tudo isso é falar coisas de conteúdo libidinoso para uma criança, conversas que você não trata com uma criança, mas somente com um adulto, tudo isso é considerado abuso sexual. E é muito importante que a sociedade ela tenha um caráter protetivo, ela observe essas situações, as famílias dentro de casa observem o comportamento dos seus filhos, acreditem na fala da criança, e principalmente protejam as suas crianças, né? Defendam as suas crianças e garantam os direitos delas, para que a gente possa evitar a violência sexual e combater o incesto, né? Essa cultura do incesto na Amazônia.